Oi pessoal, tudo bom? Hoje tô aqui muito animada porque eu recebi muitas caixinhas que eu estava esperando do AliExpress e eu resolvi, hoje é domingo, eu tô com essa cara assim, né, de preguiça, mas eu resolvi trazer para vocês esse vídeo porque eu sei que vocês adoram o AliExpress. E gente, tem uma dica para dar para vocês. Eu assisti um vídeo de um cara nesses dias que ele ensina como você receber mais rápido suas encomendas. Por quê? Eu tinha encomendas paradas tipo há 150 dias no correio. E aí eu fui assistir o vídeo dele e tal, e ele explica certinho como que faz. Eu vou deixar o vídeo dele aqui embaixo, tá? E ele ensina você a reclamar da sua encomenda parada lá no site do correio. Eu fiz isso essa semana, eu tentei reclamar de todas as minhas encomendas paradas, mas eu não consegui. Tem algumas que você coloca o rastreio e eles dão uma mensagem tipo, ah, essa encomenda ainda tá no prazo, sabe? Aí você não pode reclamar. Mas tiveram duas encomendas que eu consegui reclamar, que tava assim, muito fora do prazo, né? E aí deu pra fazer a reclamação, recebi um e-mail falando que eles iam analisar a minha reclamação e tal, e ficou nessa, sabe? Passou 3 dias, eu recebi 9 pacotes que estavam parados, sabe? Então não sei se foi coincidência ou se realmente funcionou. Eu recebi os dois que eu reclamei e fora outros pacotes que estavam parados há muito tempo, então deu certo. E aí recebi aqui os 9 pacotinhos, ainda tem muita coisa parada, mas, né? Coisas que eu comprei em novembro, coisas que eu comprei em dezembro, nesse ano, então tá bem parado mesmo, gente, mas vamos esperar, né? Então, esse aqui foi a última coisa que eu comprei e já chegou, tá? Que foi essa capa aqui de notebook. Esse aqui é meu notebook, é um MacBook Air, tá? E eu comprei essa capa, gente, veio certinho, olha. Ela é de plástico, né? Mas ela é super bonita. Ela vem a parte de baixo e vem a parte da frente também. Eu escolhi nesse tom de mármore dourado. Vou deixar o preço que eu paguei aqui na tela. Essa aqui demorou tipo uns 35 dias, mais ou menos. E ele também me mandou o teclado aqui, eu achei super legal, olha. Aquele tecladinho que você coloca em cima, é legal que protege da sujeira e tal, né? E eu achei o máximo, gente. Amei, qualidade incrível. E eu tava precisando porque o meu antigo tava todo quebrado. Então essa compra veio super embaladinho, tudo, gente. Tudo, não veio nada quebrado. Nenhuma dessas compras eu fui taxada. Próximo item que eu comprei foi esse. É de cozinha, tá? É esse suporte que você coloca do lado do seu fogão e tal. Aí desse lado você põe a tampa da panela que você esteja usando, né? Então enquanto você tá cozinhando, você põe a tampa aqui. E aqui você põe a colher que você esteja usando. Sempre não tinha onde colocar na hora que eu tava cozinhando. Aí eu comprei esse suporte, eu achei bem legal, bem bonito também. E já vou começar a usar. E de cozinha também comprei esse. Como chama isso? Silicone, né? Pra você fazer panquecas. Então eu adoro fazer panquequinha, gente. E aí eu vou fazer agora em formato de coração. Quando eu fizer panquequinha de coração, eu mostro no meu Instagram pra vocês, tá? Os dois itens de cozinha eu pedi no mesmo dia, assim, sabe? De vendedores diferentes. Mas eles demoraram em torno de uns 45 dias pra chegar, tá? Agora vamos pras maquiagens, que eu sei que vocês amam. E foi o que eu mais comprei, gente. Ainda tem muita coisa pra chegar. Eu tô super empolgada nas maquiagens da China. Depois que eu comprei aquela paleta maravilhosa, que eu falei mil vezes pra vocês, eu me empolguei demais. E agora tem muita coisa pra testar e eu vou fazer vídeo de maquiagem testando os produtos, fiquem tranquilas. Eu comprei da Beauty Glazed, que vocês me comentaram muito, né, no meu último vídeo de comprinhas do Ali, que essa marca de maquiagem é muito boa. É uma marca da China, tá? Ela vem tudo certinho aqui com os ingredientes, ela é tudo certinha, gente. É uma marca super conhecida, tá dizendo que é cruelty free também, enfim. E aí eu comprei essa paleta aqui, gente, que é bafônica, né, de Pressed Glitter, de glitter prensado. Esses itens que eu vou mostrar agora eu comprei tudo no mesmo vendedor, tá? Que é numa loja própria da Beauty Glazed, tá? Olha isso daqui, gente. É tudo glitter, e eu tô muito ansiosa pra usar. Deixa eu pegar um glitter aqui pra mostrar pra vocês. Olha isso aqui, gente. É puro glitter, puro glitter. Esse pacote da Beauty Glazed demorou tipo uns 100 dias, gente, muita coisa, demorou muito, mas foi esse um dos pacotes que eu reclamei e veio super rápido. Então, veio isso aqui, Pressed Glitter, tem agora uma festa rolando aí fora, não sei o que tá acontecendo. Da Beauty Glazed também eu pedi esses cílios, que é o 3D Fox Mink. Então ele é assim, ó,
Só que ele vem com a base dourada. Eu não tinha visto isso. Eu não reparei que tem esse filetinho aqui dourado, sabe? Mas enfim, eu vou testar também. Vamos ver como que fica esses cílios postiços. E da Beauty Glazed também pedi essa paleta aqui. Ela imita, gente, uma paleta. Acho que é da Natasha Denona, não sei. É de uma marca bem cara, tá? Que tem esses tons aqui, não é da Huda Beauty, tá? É outra marca, mas eu não tô lembrada agora. E ela tem esses tons, assim, super tropicais, né? Ela se chama Sunset Dusk. Eu amo paleta que vem amarelo, gente, eu acho o máximo. E ela vem esses tons, assim, que eu amo, né? Tô apaixonada e eu quero muito testar ela. E por último, da Beauty Glazed, eu pedi esse triozinho aqui de iluminadores. Ele vem assim, ó, também na embalagenzinha cartonada, né, super bonitinho. E ele vem, eu achei que era maior, mas ainda bem que não é tão grande assim, eu achei bem compacto. Eu achei o máximo, ela vem assim, eu ainda nem fiz swatch. Tem uma textura bem macia, não sei se é pigmentada, ó. Me parece ser boa, mas não é tão forte não. São essas três cores, tá? Aí, gente, nesse mesmo vendedor da Beauty Glazed, eu tava olhando todos os itens que tem à venda no mesmo vendedor, né? E aí eu olhei e vi esse iluminador igual da Farsale, que é aquele iluminador tipo uma geleia, assim, sabe? E eu falei, ah, legal, a Beauty Glazed lançou inspirado naquele da Farsale, né? Mas não, gente, era uma réplica, tá? Veio assim, é escrito Farsale, então eu não gostei, já vou adiantar, porque eu não gosto de comprar réplica. Tá escrito aqui tudo Farsale, tá? Eu jurava que era da Beauty Glazed, porque eu tava comprando tudo da Beauty Glazed e não era. E eu vou mostrar pra vocês por que eu não gosto de comprar réplica. Porque veio isso aqui, ó. Ele veio numa textura... Fora que isso aqui eu joguei, que ele tava tudo grudado aqui na tampa, sabe? Ele veio numa textura muito nojenta, assim. Não tenho coragem de usar, tá muito esquisito. Ele tá meio aguado, assim. Não deu certo, gente. Apesar da cor ser legal, ser bonita... passar aqui, ó. Eu não gostei. Não vou usar, mas eu vou aproveitar essa embalagem que é linda, vou pôr outra coisa. Mas, enfim, comprei, né? Fiquei triste porque eu não sabia que era uma réplica. Porque lá no vendedor, no AliExpress, não vem escrito nada que é réplica, né? Porque não pode. Então, não deu certo. E agora, comprinhas de um outro vendedor. Eu vi essa marca 3CE, eu acho que no vídeo da Karen Bakini, né? Que é uma marca coreana. E, lógico que não se fala assim, né, gente? É 3CE, mas eu sei que também a Shanexol tem alguns produtos dessa marca, que é uma youtuber gringa que eu gosto muito. Então eu vi e falei, nossa, tem no AliExpress. E é da marca própria mesmo, tá, gente? Ele é, tá tudo certinho, não é réplica, nada, é da marca 3CE. Eles têm até uma loja própria, assim, no AliExpress, que foi onde eu comprei. E aí eu comprei esse sexteto de corretivos, tá? Que vem corretivo laranja, um amarelinho, alguns pra pele. Tem um branco que eu achei legal, ele tem um pouco de iluminado. Eu ainda não testei, mas falam que essa marca é muito boa. Olha, esse aqui é o branquinho. Então, falam que é uma marca muito boa. E fora que a embalagem, gente, é a coisinha mais fofa, olha isso. E aí, no mesmo vendedor, eu comprei esse lip balm também, da marca 3CE. E, gente, olha que fofinho. Ele é a coisa mais fofa. E eu não imaginava que ele era tão pequeno, na foto não parece ser tão pequeno. Eu comprei dois desse, mas um ainda não chegou. E ele é assim, um lip balm vermelhinho. Só pra dar aquela corzinha mesmo, essa aqui é a cor 3 Red. Mas eu gostei muito da embalagem, gente, olha que coisa linda. Nessa mesma lojinha, né, da 3CE, eu comprei outros itens de outras marcas. Tinha esse Music Flower, que é um gel pra sobrancelhas, tá? E vem dois tons, ó, vem nessa caixa. Vem aqui um pincel chanfrado pra sobrancelha. Deixa eu ver. Pincel chanfradinho com a escovinha. E vem dois tons, olha, um bem preto, assim, e um marrom mais claro. Pra você ir misturando e criando o seu tom de sobrancelha. Então eu vou testar essa encomenda, nossa, faz 150 dias que eu comprei, isso era muito tempo. E eu tava bem na vibe de usar essas pastinhas, uma da Louis Anse e tal. Daí quando eu vi essa daqui, eu falei, ah, vou comprar pra testar também. Então, claro que eu testarei no vídeo pra vocês, mas eu achei estranha a cor desse aqui. Enfim, nessa mesma lojinha eu comprei um iluminador, não sabia que era
Eu achava que era da 3CE, mas não é. É dessa marca aqui, Lyle. Não é Kylie, é Lyle. Achei engraçado. E aí ele vem assim, ó, com essa embalagem. Super bonito, olha. Vem assim, aí você abre aqui, ó. E ele é um iluminador. Meio douradinho, olha. Bem bonito. Outra comprinha que eu fiz, que eu já tava esquecendo de mostrar, gente, é dessa paleta aqui. Olha que coisa mais linda essa paleta, gente. Eu fiquei chocada quando chegou. Eu não imaginava que ele ia ser tão bonita. E essa daqui é uma paleta customizável. Então ela vem assim com um ímã aqui, né? Que você pode colocar, por exemplo, deixa eu ver. Por exemplo, eu recebi essa sombra compacta aqui da Contém um Grama. E eu não tenho a paletinha dela. Então eu tenho algumas sombras, por exemplo, que eu recebi da Candice Berenice, da Florenza. Então eu tenho algumas sombras soltas e eu não tinha a paleta. Então nessa paleta eu vou poder colocar os produtos que eu quero, né? E ela, ó, encaixou certinho a da Contém um Grama, tá? Então sempre que eu comprar ou que chegar algum produto assim, só o refil, né? Eu vou colocando nessa paleta e vou mudando, né? Conforme o meu gosto. Eu achei ela muito legal. Demorou, gente, demorou bastante, mas foi um dos itens que eu reclamei lá e que chegou mais rápido depois, tá? Foi isso que chegou, então, por enquanto, né, das minhas coisas do AliExpress. Chegou, os outros pacotes que chegaram, gente, eram comprinhas, assim, da minha mãe e tal, entendeu? Por isso que eu não vou mostrar aqui, porque eu nem abri, porque eu vou levar pra ela. Mas, enfim, fiz a reclamação lá e chegou, então, não sei se foi por causa disso, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo qual item vocês gostaram, se vocês querem um vídeo de maquiagem com os produtos da China. Se inscreve no canal se você não tá inscrito. Um beijo e até a próxima.